Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Boa tarde, queridos irmãos e irmãs, vocês que nos acompanham pelos nossos meios de comunicação, o Facebook e o Instagram, Machados Pascon, as nossas páginas oficiais de nossa paróquia de São Sebastião, e também você que nos acompanha pelas ondas da rádio Machados FM, 98.5. Vamos iniciar então a partir deste momento a celebração da Santa Missa, que conclui todo esse período de novenário que nós vivenciamos aqui em nossa Igreja Matriz de São Sebastião, rezando, né, pedindo a intercessão do nosso Santo Padroeiro pelo fim desta pandemia do coronavírus. Então, começamos a novena no dia 22 de abril e ontem nós encerramos o nono dia. E hoje, um momento alto, um momento esperado por todos, né? Esta santa celebração eucarística e, logo mais, a procissão com a imagem venerável do nosso excelso padroeiro, o mártir São Sebastião. Queridos irmãos e irmãs, queremos, então, nesta Santa Missa, rezar pelas almas dos nossos irmãos falecidos, José Moisés de Araújo, um ano do seu falecimento, e a nossa irmã, muito devota de São Sebastião, nossa conterrânea, filha de Machados, falecida hoje, Dona Santina Josefa da Conceição, com 96 anos de vida, faleceu hoje. Grande devota do nosso Santo Padroeiro, também machadense. Rezemos pela alma para que o Senhor dê aos nossos irmãos falecidos o descanso e a luz eterna. E hoje também motivo de alegria para todos nós, nossa paróquia, né? Hoje também rezamos esta Santa Missa em ação de graça pelo aniversário natalício do nosso pároco, o padre Luiz Jorge. Então, hoje ele está, né, de idade nova, completando mais um ano de vida, louvando ao Senhor nosso Deus, né? Nosso Deus. E junto conosco hoje vai se alegrar, né, ao passar pelas nossas ruas, levando a imagem do padroeiro ao encontro das famílias, né? Então, o padroeiro hoje, de maneira nunca aconteceu em nossa história,
a imagem de São Sebastião passar por todas as comunidades da nossa cidade, a área urbana, né? Nunca então acontecido isso, e hoje, nesse dia especial também, louvando a Deus pelo dom da vida do nosso pároco, o padre Luiz Jorge. Então é nesta alegria, nesta fé, que nos reunimos hoje, né, como Igreja do Senhor, para celebrarmos juntos, vivermos com muita alegria esta Santa Missa. Meus irmãos e irmãs, que Jesus nos ajude a santificar a nossa vida familiar e de trabalho, a exemplo de São José, hoje, dia 1º de maio, feriado, dia do trabalhador, dia de São José Operário. Possamos também pedir a intercessão deste grande santo, protetor da Sagrada Família, para que também, junto a Jesus, rogue por todos nós, por nossas famílias, né? E para que também nos livre desta pandemia que o mundo inteiro está sofrendo. Queridos irmãos e irmãs, então, com alegria, vamos iniciar esta Santa Missa com o nosso canto de entrada, acolhendo o cortejo litúrgico. Cantemos. Por sua morte, a morte veio fim, no sangue derramado, a vida renasceu. Seu preferido nova estrada abriu, e neste homem, o homem fim se descobriu. Meu coração me diz, o amor me amou e se entregou por mim, Jesus ressuscitou. Passou a escuridão, o sol nasceu, a vida triunfou, Jesus ressuscitou. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Então temos, de fato, muitos motivos, razões para a gente celebrar esta missa hoje, né? Dia de São José Operário. Então rezamos por todos os operários, todos os trabalhadores do mundo inteiro, né? E hoje também, início do mês de maio, muitos motivos mesmo. E estamos também fazendo este momento em honra a São Sebastião, padroeiro da comunidade, que foi um novenário, claro, extraordinário, fora de época, mas tudo por conta deste problema que estamos passando, pedindo a sua intercessão. E hoje também eu agradeço a Deus, como já foi dito, pelo dom da minha vida, o dom maravilhoso, o primeiro dom mais especial, porque somente com ele vem os outros, né? Então, agradeço a Deus o dom da vida no dia de hoje. Então, iniciemos esta Santa Missa invocando a Santíssima Trindade. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de Deus, nosso Pai, e de Jesus Cristo, nosso Senhor, estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Peçamos perdão a Deus, nosso Pai, de todos os nossos pecados, para celebrarmos dignamente os santos mistérios. Senhor, que vieste salvar os corações arrependidos, Kyrie Cristo.
que vieste chamar os pecadores humilhados. Cristo é eleison, eleison, eleison. Cristo é eleison, eleison, eleison. Senhor, que intercedeis por nós, junto a Deus Pai que nos perdoa. Deus Pai misericordioso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glorifiquemos a Deus cantando o hino de louvor. Junto do Pai.
Ó Deus, Criador do Universo, que destes aos seres humanos a lei do trabalho, concedei-nos pelo exemplo e proteção de São José cumprir as nossas tarefas e alcançar os prêmios prometidos. Pedimos também a intercessão de nosso padroeiro, o mártir São Sebastião, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Saulo só respirava ameaças e mortes contra os discípulos do Senhor. Ele apresentou-se ao sumo sacerdote e pediu-lhe cartas de recomendação para as sinagogas de Damasco, a fim de levar presos para Jerusalém os homens e mulheres que o encontrasse seguindo o caminho. Durante a viagem, quando já estava perto de Damasco, Saulo, de repente, viu-se cercado por uma luz que vinha do céu. Caindo por terra, ele ouviu uma voz que lhe dizia: Saulo, Saulo, por que me persegues? Saulo perguntou: Quem és tu, Senhor? A voz respondeu: Eu sou Jesus, a quem tu estás perseguindo. Agora, levanta-te e entra na cidade, e ali te terás dito o que deves fazer. Os homens que acompanhavam Saulo ficaram mudos de espanto, porque ouviam a voz, mas não viam ninguém. Saulo levantou-se do chão e abriu os olhos, mas não conseguia ver nada. Então pegaram nele pela mão e levaram-nos para Damasco. Saulo ficou 3 dias sem poder ver, e não comeu nem bebeu. Em Damasco havia um discípulo chamado Ananias. O Senhor o chamou numa visão: Ananias. E Ananias respondeu: Aqui estou, Senhor. O Senhor lhe disse: Levanta-te, vai à rua que se chama Direita e procura na casa de Judas por um homem de Tarso chamado Saulo. Ele está rezando. E numa visão, Saulo contemplou um homem chamado Ananias, entrando e impondo-lhe as mãos, para que recuperasse a vista. Ananias respondeu: Senhor, já ouvi muitos falares desse homem e do mal que fez aos teus fiéis, que estão em Jerusalém. E aqui em Damasco, ele tem plenos poderes, recebido dos sumos sacerdotes, para prender todos os que invocam o teu nome. Mas o Senhor disse a Ananias: Vai, porque esse homem é um instrumento que escolhi para anunciar o meu nome aos pagãos, aos reis e ao povo de Israel. Eu vou mostrar-lhe quanto ele deve sofrer por minha causa. Então Ananias saiu, entrou na casa e impôs as mãos sobre Saulo, dizendo: Saulo, meu irmão, o Senhor Jesus, que te apareceu quando vinhas no caminho, ele me mandou aqui para que tu recuperasse a vista e fique cheio do Espírito Santo. Imediatamente caíram dos olhos de Saulo como que escamas, e ele recuperou a vista. Em seguida, Saulo levantou-se e foi batizado. Tendo tomado alimento, sentiu-se reconfortado. Saulo passou alguns dias com os discípulos de Damasco e logo começou a pregar nas sinagogas, afirmando que Jesus é o Filho de Deus. Palavra do Senhor. Por todo mundo.
cantai louvores ao Senhor, todas as gentes, povos todos, festejai-o. Esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, os judeus discutiam entre si, dizendo: como é que ele pode dar a sua carne a comer? Então Jesus disse: em verdade vos digo, se não comerdes a carne do Filho do Homem, não beberdes o seu sangue, não tereis a vida em vós. Quem come a minha carne e bebe o meu sangue tem a vida eterna, e eu ressuscitarei no último dia. Porque a minha carne é verdadeira comida e o meu sangue verdadeira bebida. Quem come a minha carne e bebe o meu sangue permanece em mim e eu nele. Como o Pai que vive me enviou, e eu vivo por causa do Pai, assim o que me come viverá por causa de mim. Este é o pão que desceu do céu. Não é como aquele que os vossos pais comeram, eles morreram. Aquele que come este pão viverá para sempre. Assim falou Jesus, ensinando na sinagoga em Cafarnaum. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor.
pelas palavras do Santo Evangelho. O Senhor perdoe os nossos pecados. Amém. Queridos irmãos e irmãs que acompanham esta Santa Missa através dos meios de comunicação, do Facebook, do Instagram, nós estamos celebrando esta missa neste tempo pascal, no dia de São José Operário, dia dos trabalhadores, dia do operário, e também um dia em que iniciamos o mês mariano. E além de tudo isso, nós estamos hoje celebrando este dia em honra a São Sebastião, que é nosso padroeiro, padroeiro aqui da paróquia de Machados, e que fizemos uma novena especial, extraordinária, pedindo a São Sebastião que interceda por nós, por todos nós de Machados e do mundo inteiro, para que assim Deus venha nos libertar, nos curar, nos defender deste grande mal que está atingindo o nosso mundo, atingindo as pessoas de uma forma que nunca vimos, nem ouvimos falar algo assim, chegando no mundo inteiro, causando tanto mal. Mas Deus é todo-poderoso. E nós pedimos aos seus servos, aos seus santos, que roguem, que intercedam por todos nós. Foi o caso da nossa novena aqui na nossa paróquia. Todas as noites, a novena em honra de São Sebastião. E hoje, daqui a pouco, vamos sair com a imagem de nosso padroeiro, no andor, que vai num carro. Não podemos, né, se levar um grupo de pessoas, uma multidão de pessoas, como nas festas, mas as pessoas estarão em suas casas, acenando e também rezando nas suas portas, nas suas janelas, fazendo esta corrente de oração neste dia tão especial que estamos vivenciando, dia 1º de maio. Então, somos convidados a meditar a palavra de Deus, porque a palavra de Deus é luz que nos mostra o caminho. A palavra de Deus é força. A palavra de Deus nos conduz ao próprio Deus. E então, ouvimos a sua palavra, começando pela primeira leitura do livro dos Atos dos Apóstolos. E aqui nesta passagem do Novo Testamento, do livro dos Atos dos Apóstolos, livro maravilhoso que conta o começo da igreja, como tudo aconteceu, nós vimos que aconteceu com o apóstolo Paulo, que era inclusive chamado de Saulo. Então aquele homem era um perseguidor dos cristãos, um judeu, fariseu, ferrenho. E então ele perseguia os cristãos. Onde ouvia falar que cristãos estavam reunidos, ele se dirigia para lá com um grupo de guardas para prender aqueles que estivessem celebrando em nome de Jesus. E então a sua conversão se dá num destes momentos, quando Saulo se dirige a um lugar chamado Damasco, porque lá estão alguns cristãos reunidos. E lá vai Saulo, acompanhado daquele grupo, daqueles soldados, para prender os que lá encontrasse. Mas o que é que acontece? É que o próprio Senhor Jesus foi ao encontro de Saulo. Chegando diante dele, que ia a cavalo, o Senhor Jesus pergunta: Saulo, Saulo, por que tu me persegues? Naquele momento, Saulo viu brilhar diante de si uma grande luz que ofuscou a sua vista e ele caiu por terra. Caiu com o rosto por terra. E então, ele naquele momento ouviu a voz de Jesus justamente perguntando por que daquela perseguição. E Saulo, sem saber de onde vinham aquelas palavras, disse: quem és, Senhor? E ele disse: eu sou Jesus, a quem tu persegues. E então, Jesus o orientou que fosse até o povoado, né, para se encontrar com aquele homem que já estava também avisado. Através de uma visão, Ananias tinha sido avisado que deveria receber Saulo. E então, foi assim que aconteceu. Saulo é levado para lá. Ananias, já sabendo do que se tratava, avisado pelo Senhor numa visão, que devia recebê-lo. Inclusive, Ananias ainda
colocou alguns argumentos, dizendo: Senhor, mas ele anda, né, prendendo todos os cristãos, devastando mesmo os teus fiéis. E aqui ele tem carta para justamente prender. Mas Jesus disse que era para recebê-lo, porque o havia escolhido para anunciar a boa nova, o evangelho, aos pagãos. Veja como se dá o plano de Deus, como se realiza o plano de Deus. O homem que era perseguidor, que prendia cristão onde houvesse, torturava, inclusive havia patrocinado e presenciado e apoiado o martírio do diácono Estevão, agora, com o encontro de Jesus, sua vida é completamente transformada, mudada. E então acontece que quando Saulo caiu por terra, ficou sem poder enxergar. Chegando na casa de Ananias, estava assim, cego. Ficou lá 3 dias, mas ficou curado. Sua vista, né, foi limpa novamente. E então, ele, daquele momento em diante, se tornou um apóstolo. Aquele que saía evangelizando por toda a parte, destemido. Antes perseguidor, agora perseguido. Mas nunca desanimava, porque ele tinha certeza de que aquele que ele havia chamado era o Cristo Jesus. Uma vez, inclusive, ele disse: eu sei em quem acreditei, eu sei em quem depositei a minha fé. Né? Já no finalzinho de sua vida, ele vai dar aquele testemunho, né, dizendo: eu segui a carreira e guardei a fé, que perseverou, foi até o fim. E então a gente percebe assim o poder de Deus, como ele conquista as pessoas para o seu reino. E então, nós sabemos que hoje também o Senhor nos conquista, nos chama para sermos anunciadores de seu evangelho, propagadores da mensagem do amor. E não devemos fechar o nosso coração, mas justamente deixá-lo aberto, tanto o coração quanto os ouvidos, para podermos escutar aquilo que o Senhor nos fala, para percebermos quando o Senhor nos chama. E então, nós vimos como aconteceu assim, esta conversão, esta mudança extraordinária na vida de Saulo. Eu, por exemplo, gosto muito, né, dos santos assim, que tiveram uma vida complicada, distante de Deus. No caso de Saulo, ele não era, podemos dizer assim, distante de Deus, mas distante do verdadeiro Deus. Ele acreditava estar, né, servindo a Deus quando perseguia os cristãos. Estava errado. Então foi iluminado por Cristo. Aquele momento em que ele fica cego também é símbolo dessa cegueira anterior ao encontro com Cristo. Ele não podia enxergar, mas depois que o encontro com Cristo, né, ele de fato passa a enxergar o verdadeiro caminho e de fato vai segui-lo. Então nós muitas vezes precisamos também, se não for escamas, mas tirar as poeiras que nos impedem de ver a Cristo, de ver o verdadeiro caminho que devemos seguir. Depois, na passagem do Evangelho, a gente vai perceber que Jesus fala da Eucaristia, se apresenta como aquele que é o pão da vida, dizendo que quem não se alimentar de si, não pode ter a vida, não pode ter a vida eterna. A Eucaristia, porque também quando Jesus falava, quem não come a minha carne, quem não bebe o meu sangue, não tem a vida. E aí os judeus e as pessoas que o viam ficavam assim admiradas e cheios de dúvidas, dizendo: mas como é que alguém pode comer? Que história é essa? Como é que alguém vai comer a carne dele, beber o sangue dele? Que conversa é essa? Quando Jesus está justamente falando de que, de fato, nós nos alimentamos dele. Quando nós recebemos a Eucaristia, e não só, mas inclusive quando nós o recebemos no nosso coração, quando nós nos colocamos à sua disposição, nós estamos nos alimentando dele. Mas a Eucaristia é o momento maior deste alimento, porque ele quis assim ficar entre nós, como aquele que é pão da vida, alimento que é penhor da vida eterna. Então, nesta passagem do Evangelho, nós vimos esta mensagem de Jesus. Precisamos nos alimentar de Jesus. Sem esse alimento, que é ele o Cristo, nós nada podemos, jamais poderemos alguma coisa. Seremos fracos e cairemos, mas alimentados por ele, mesmo que fracos, nos tornaremos fortes. Essa força vem dele, do Cristo Jesus, que se faz alimento para nós. Então, que a palavra de Deus e a Santíssima Eucaristia
seja o alimento da nossa vida. E assim possamos, a exemplo de São Sebastião, a exemplo de São José, o pai adotivo de nosso Senhor, o guardião da Sagrada Família, este homem de Deus, o homem do silêncio, o homem da obediência, o homem do amor, aquele homem que fez da sua vida uma entrega a Deus, quando soube o projeto de Deus, estou aqui, se entregou, não resmungou, não disse muita coisa não, porque exatamente, né, quem tem um exemplo de vida muito grande, nem precisa falar tanto. A gente vê a exemplo também de Nossa Senhora, tem gente que procura discursos e até reclama, mas não tem discursos de Nossa Senhora, né, livros, ela não escreveu nenhum, né, e ela precisa falar o quê? Quem precisa falar muito, né? Então, porque precisa preencher um espaço. A vida de Nossa Senhora, a vida de São José, não precisaram de falar muita coisa. O seu livro é a vida. É o exemplo de amor, de fé, de entrega que nos deixaram. Então, vamos escrever o quê? Né? O povo é que está escrevendo coisas sobre eles. Mas eles não escreveram. O próprio Senhor Jesus nada escreveu, a não ser uma frase no chão uma vez, como relata o Evangelho. Então, procuremos nos alimentar da palavra de Deus e da Santíssima Eucaristia, para que, seguindo o exemplo de Nossa Senhora, de São José, de São Sebastião, né, e de todos os santos, possamos ser discípulos verdadeiros do Cristo Jesus, vivendo e anunciando a palavra, para que o mundo creia. Muitos ainda cochilam, muitos ainda dormem, muitos ainda vivem como se Deus não existisse, mas é responsabilidade nossa também despertar estas pessoas. E despertar com o nosso testemunho, despertar com o anúncio do Evangelho, alegre, firme e forte. Porque se assim não for, ninguém vai se acordar. Então, que assim seja, que o Senhor nos encha de bênçãos e graças e possamos ser, de fato, discípulos e discípulas de nosso Senhor Jesus Cristo. Amém? Professemos a nossa fé. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está assentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Façamos agora, confiantes, nossas preces ao Senhor. Ao final de cada prece, digamos: Senhor, escutai a nossa prece. Senhor, escutai a nossa prece. Por nosso Santo Padre, o Papa Francisco, para que a exemplo de São José cresça sempre mais no amor a Jesus e a Maria, nós os pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Pelos leigos evangelizadores, para que leve ao ambiente de trabalho a boa nova da salvação, nós os pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Por todos os trabalhadores, para que tenham seus direitos e sua dignidade respeitada, nós os pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Pelos agonizantes, para que, por intercessão de São José, recebam a graça de uma santa morte, nós os pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Te louvamos, ó Senhor, por termos vivido e celebrado esta novena extraordinária a São Sebastião, e te pedimos que nos cubra com bênçãos e com sua proteção divina, nós os pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Pela vida do nosso pároco, Padre Luiz Jorge, para que o Senhor Jesus conserve a sua fé e saúde, e que tenha sua vocação sacerdotal, seja sempre frutuosa, nós os pedimos. Senhor, escutai a nossa prece.
Tudo isso nós vos pedimos, ó Pai, por Cristo, na unidade do Espírito Santo. Amém. As coisas que o mundo oferecia me impediam de te encontrar, de ver que a vida é só em ti. Irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por Tuas mãos esse sacrifício para a glória do Seu nome, para nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, fonte de todo benefício, olhai as oferendas que vos apresentamos na festa do operário São José e fazei que os dons oferecidos se tornem auxílio para nós. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação. Dá-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo, Senhor nosso. Ele é a vossa palavra viva pela qual tudo criaste. Ele é o nosso Salvador e Redentor. Verdadeiro homem, concebido do Espírito Santo e nascido da Virgem Maria. Ele para cumprir a vossa vontade e reunir um povo santo em vosso louvor. Estendeu os braços na hora da sua paixão, a fim de vencer a morte e manifestar a ressurreição. Por ele os anjos celebram vossa grandeza, e os santos proclamam vossa glória. Concedei-nos também associar-nos aos seus louvores, cantando a uma só voz. Hosana nas alturas.
Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, e ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Francisco de Assis, e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com São Sebastião, nosso padroeiro, com santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Rezemos agora com amor e confiança a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação,
mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade. São os convidados para a ceia do Senhor. Eis Jesus, o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma só palavra e serei salvo. Que o corpo e o sangue de Cristo me guardem para a vida eterna. Amém. Desde o princípio, antes mesmo que a terra começasse a existir, o Verbo estava junto a Deus. Veio ao mundo e para não abandonar-nos nessa viagem nos deixou tudo a si mesmo como pão. Verbo caro factum est, verbo panis factum est, verbo caro factum est, verbo panis factum est. Partes o teu pão em meio a nós, todo aquele que comer não terá mais fome. Aqui vive tua igreja em torno a ti, onde se encontrará a morada eterna. Verbo caro factum est, verbo panis. Desde o princípio, quando o universo foi criado da escuridão, o Verbo estava junto a Deus. Veio
rico em misericórdia, Deus mandou o filho seu, todo a si mesmo como pão. Verbo caro factum est, verbo panis factum est. Nós vos suplicamos, ó Deus, que alimentados pelo pão do céu, possamos seguir o exemplo de São José, para que, dando testemunho do vosso amor, saboreemos continuamente os frutos da vossa paz. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Queridos irmãos e irmãs, então agora, após a bênção final desta Santa Missa, deste momento, vamos dizer festivo, né, para cada um de nós, mesmo enfrentando esta dificuldade que o mundo inteiro está passando, né, por causa desta pandemia, mas nós, cristãos católicos, em nossas casas, pelas nossas meios de comunicação, né, acompanhando esta santa celebração, com esta alegria em nosso coração, em saber que daqui a alguns minutos sairá então de nossa igreja de maneira extraordinária, né, de uma forma atípica, a imagem venerável do nosso padroeiro, que só sai em janeiro, no último domingo do mês de janeiro de cada ano, dia de sua festa. Neste ano, de maneira muito particular agora, neste período que nós estamos enfrentando, então, a imagem de São Sebastião, daqui a pouquinho, após a bênção final, sairá, então, desta igreja matriz e percorrerá as comunidades da nossa área urbana aqui da nossa cidade. Então, de Laranjeiras até a comunidade de Machadinho, nós iremos passar comunidade por comunidade, né, levando a imagem venerável até a sua família, para você fazer a sua prece, a sua oração a Deus, pela intercessão dele, que é o sentinela desta paróquia, São Sebastião, nosso glorioso padroeiro. Queridos irmãos, então, não temos mais o que instruir a vocês, todos vocês já sabem, né, aquilo que a gente orientou ao longo da novena, o que você deve preparar aí na sua casa, né, para acolher bem, né, e se alegrar ao ver o andor que está belíssimo, um andor lindo, preparado com todo carinho para chegar até você esse momento importante aí diante da sua casa, diante da sua residência, você unido, né, com a sua família. E hoje, neste dia, né, como disse o padre Luiz Jorge, tantas datas, tanta coisa para agradecer a Deus, né, nesse dia tão especial, né, concluindo este período de novenário, dia de operário, dia do trabalhador, aniversário do nosso pároco, início do santo mês mariano, mês de Maria, mãe de Jesus, e nós queremos então, junto com você, antes de sair a nossa procissão, vamos cantar o parabéns para o nosso pároco, né? O nosso presente para o padre vai ser o nosso gesto de fé. Então, com certeza, o coração do padre vai se alegrar e muito ao ver você com a sua bandeirinha, com o seu lenço, cantando, rezando, né, para o Senhor nosso Deus. Então, vamos cantar com alegria os parabéns ao padre Luiz Jorge.
padre já foi abençoado, pois o Senhor, já derramou o seu amor. O nosso padre já foi abençoado, pois o Senhor já derramou o seu amor. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Obrigado por ter dado o seu amor. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Obrigado por ter dado o seu amor. Parabéns ao Padre Luiz Jorge. Muito bem, muito obrigado, né? Mais um agradecimento. Eu agradeço primeiramente a nosso Deus, nosso Pai misericordioso, pelo dom da vida, pelo chamado ao sacerdócio, né? Pela comunidade de Machados, né? Onde estou agora, nesse menos de um ano ainda, né? Menos de um ano, estou aqui, graças a Deus. Então, só tenho que agradecer. A gente tem que agradecer porque tudo é de Deus. E a vida é o dom primeiro. Sem ele não tem mais nenhum outro, não tem como, né? Então, esse dom da vida, sou muito feliz, né, por ter sido chamado à vida, né? Agradeço todo dia e toda hora esse dom maravilhoso. O mais, com a graça de Deus, a gente vai conquistando. Então, só tenho que agradecer a todos os irmãos e irmãs e rezemos uns pelos outros. E rezemos também para que esta pandemia do coronavírus desapareça o mais rápido possível para a gente poder voltar às atividades normais, como sempre acontecia. Vamos agora receber a bênção de Deus, porque daqui a pouquinho, como já sabem, vamos sair com a pequena carreata, né? Uma procissão com a imagem de São Sebastião pelas ruas da nossa cidade. Da última vez que fizemos, não foi possível em todas as ruas. Vamos ver se a gente vai mais ruas. 100% é quase impossível, né? Mas 99% a gente quer ir para não deixar ninguém lá na porta. Deu uma pena as pessoas lá com seu santuáriozinho montado, esperando, e a gente não passou. Mas agora a gente vai passar, com a graça do nosso Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de São José Operário, por intercessão de São Sebastião, nosso padroeiro, por intercessão de Nossa Senhora, Mãe de Deus e Nossa, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Idem em paz, que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. E fique em paz, você que está na sua casa acompanhando, que Deus lhe abençoe. E até o próximo encontro, se Deus quiser. E nós agora vamos organizar a saída do andor do nosso padroeiro São Sebastião. Você daí de casa vai acompanhar conosco esse momento maravilhoso, nosso padroeiro saindo pela segunda vez no ano. Então vamos cantar glorioso, campeão glorioso de Cristo, animando os nossos corações. Você em casa, acenda a sua velinha, prepara o seu coração, nosso padroeiro vai passar por aí. Então nós convidamos os homens da nossa igreja para pegarem o andor. Enquanto isso, nós vamos cantar campeão glorioso de Cristo, pedindo que São Sebastião abençoe o seu povo, o protetor do povo machadense. Prepare o seu coração, São Sebastião vai passar pela nossa comunidade de Machados. Que na luta soubesse vencer, teu exemplo louvado e bem quisto, nos ensina por Deus a sofrer, sob a tua fecunda. Os que têm fé robusta e amor, lutarão sem temor, sem canseira, dando a Deus honra, glória e louvor. Os sinos vão soldado anunciar a saída Cristo, da imagem do nosso padroeiro. Teu valor, os fogos anuncia, visto, não é festa, mas é dia de se alegrar. Deus escuta, viva São Sebastião, a tua voz, viva o nosso padroeiro, afastar
de Roma, oh. Entre hosanas e flores nasceu Sebastião. Sebastião, o infante glorioso, santo parte enviado dos céus, desprezando as grandezas da terra e afrontando os perigos do mar. Padroeiro de Cristo, com o teu valor, nunca igual foi visto, nem tão grande amor. Deus escuta atento, sempre a tua voz, da peste o tormento, afastai de nós. E agora, nós iremos com muita solenidade fazer a saída do andor do nosso padroeiro. Então você da sua casa, prepara o teu coração, meu irmão. Vai chegar na tua casa o nosso padroeiro, na sua comunidade. Acenda a sua vela, chama a família para fora, coloca a sua máscara e vamos esperar a passagem do nosso padroeiro São Sebastião passar pelas nossas ruas de Machados. Então nós convidamos os homens para pegarem o andor. Nós vamos nos preparando para a saída da imagem do nosso padroeiro São Sebastião. Essa solene saída, e você que está em casa vai acompanhar. Então vamos cantar bem, com muita alegria, o hino do nosso padroeiro São Sebastião. Cantemos com muita alegria. Viva São Sebastião! Viva o nosso padroeiro! Os sinos anunciam! E o nosso padroeiro está saindo pelas ruas de Machados. Vem, São Sebastião, abençoar o teu povo machadense. Vem, São Sebastião, nós pedimos a vossa intercessão sobre o povo de Machados. Prepara o teu coração, povo de Deus. Viva São Sebastião, que no meio daquela gente desumana resolveu ser um cristão. Viva o nosso padroeiro, da era cristã. Viva São Sebastião, lá estava o império. Viva a Igreja romano, Católica, ocupado. Viva a Igreja de Cristo, Israel. Nosso padroeiro saindo pelas ruas de Machados casa, prepare o seu coração, chama o povo fora, um é dia do nosso padroeiro abençoar mais soldado. Viva São Sebastião, nosso padroeiro, viva o padroeiro dos machadenses, São Sebastião, rogai pelo povo de Machados, roga por esse povo, São Sebastião, viva nosso padroeiro, viva São Sebastião. Erraremos a nossa transmissão. E você fique na varanda de sua casa, acompanhando, esperando a imagem do nosso padroeiro passar na sua casa. Obrigado, meus irmãos. Fiquem com Deus. Até daqui a pouquinho. Prepara a sua casa. Nosso padroeiro vai passar por aí. E no meio daquela gente desumana.